Fala aí, galera, beleza? Então, tô saindo hoje aqui para fazer o festival de música, como eu já havia falado com vocês, né? De música eletrônica que vai rolar aqui em Christchurch, no Hagen Park. E é um festival que rola todo ano, né? É o pessoal da faculdade que chegou, né? Como eu já expliquei para vocês. Então, essa semana tá sendo muito boa. Já fiz 1.300 dólares já no Uber, mais 150 dólares cash. Então, total 1.450. Até sexta-feira é uma data muito boa, né, para você fazer esse valor. E vou mostrar para vocês aqui então como que tá meu painel aqui do Uber, né? Então vou mostrar para vocês aqui agora. Então o Uber tá vendo aqui, ó. Hoje sábado não fiz nada ainda, né? E esse é o valor que eu fiz até agora aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Como que funciona, né? Então já trabalhei já 30, 39 horas e 25 minutos. Fiz 214 pontos, 98 viagens. 1.256 no Uber, né, que é normal, e 44 dólares de gorjeta já recebi já. Então é 5 dólares, 2 dólares, 3 dólares, são as gorjetinhas que eu recebo aí. Então tem 4 dias trabalhados, 1, 2, 3, 4, né? Então aqui um dia fiz 361, outro dia fiz 290, outro dia fiz 271 e ontem fiz 367, né? E mais os 150 dólares, foi 40 dólares um dia, outro dia foi 30, outro dia foi 50, outro dia foi 10. Como vocês podem ver aqui, tá super busy. E vou começar agora meio-dia. 11h58, vou começar meio-dia. Então é isso aí. Vamos começar. O carro tá aqui fora. Tá meio bagunçado o motorhome aqui, que eu tô na fase de muito trabalho. O carrinho tá aqui, tô no camping. E boa sorte, né? Começar hoje o dia aí. Valeu, até mais, galera. Então, já recebi minha primeira chamada aqui. Pegar essa tal da Jessie e vamos ver pra onde que ela vai, né? Se vai lá pro show ou não. Diminuir a velocidade, que já tá aqui na velocidade alta, né? Que é 50 km por hora aqui. Aí era 60 e agora vai ser 50, né? Tô bem nervoso porque vai ser um dia muito movimentado, mas muito movimentado mesmo. Muita gente bêbada, muita gente doida. Aí, ó, tá rolando aqui já. O pessoal aí já chegando na festa. O Uber tá bombando. Olha as cores do Uber. Bombando, bombando, bombando. E vamos que vamos. Tem trabalho hoje. Valeu, tamo junto aí, até daqui a pouquinho. Vou ver se faço uns vídeos com o pessoal aqui dentro do carro também. Até mais. US$ 41 e vamos que vamos. Já bateu 3.9 agora já, ó. Vou pegar um pessoal 3 km aqui. Hello, hi, how are you doing, girls? Good, good. How are you? So you're gonna go to the party. What's the name of the party for tonight? The festival? Electric Avenue. So happening every year here in Christchurch? What's the offer? Yeah. Big day. Big day? How many hours? Oh, 12. 12 hours. Kind of, yeah. Oh, cool, cool, cool. So yeah, hope you guys enjoy tonight and have all the best and then everything works so good for you girls, okay? Thank you so much for participating in the video and you guys can see this video and you like Leo from Rio. Leo from Rio. Então, galera, sabe o que eu descobri? Que essas meninas são lá da Irlanda. E foi uma coincidência, né? Porque eu já morei na Irlanda, como vocês sabem, né? E então, para mim, eu tô até emocionado. I really like it. Emotion, like it. So good. So anyway, so you guys from Ireland as well, girls from Ireland? Yes. Yeah, it's so nice because I spent such a good time in Ireland and if I not be Brazilian, I would love to be Irish. I hope you Kiwis don't get jealous about that. And it was really hard to get my residence over there. It was not too easy. And anyway, and yeah, I came back to Brazil when, yeah, you Irish give... Come on, stop the Uber. And you guys gave this nickname, Leo from Rio. Aww. So what about in Ireland you girls come from? I'm from Derry. Derry? I went to Donegal one time. Yeah. Yeah, cool. Yeah. And you? Yeah, Mayo. Yes. Tipperary, okay. And Leash. Okay. Leash. Yeah, Leash, that's the place, it was the Electric Picnic, yes. The festival. Yeah. And I went there one time and it was pretty cool, like 4 days party. I went to Hedge Hot Chili Pepper. Good fun. Oh, yeah, it was good fun. It was really good fun.
So my name is Leonardo, and it's not DiCaprio, I wish. But yeah, it was good night, good meet you, girls. So I think I took the wrong way to go. So I need to go back the way. Yes, I'm so serious. I'm so happy to meet you, girls. No joke. I love Ireland. You don't know how much I love Ireland. Okay, thank you so. No, thank you so much. You guys made it my day. It was nice to meet you. Bye bye. See you. Galera, que maneiro, conheci essas meninas da Irlanda aqui agora, que irado, iradíssimo, que felicidade. E é isso aí, a vida é isso aí, a vida no Uber tem isso, né? Ela te traz essas coincidências da vida, essas felicidades. E estamos arrebentando aqui, já fiz já 41 dólares em uma hora, nem uma hora de trabalho, comecei, era meio-dia e 10, 34 minutos, 41 dólares já, vai arrebentar hoje. So how are you guys? How are you doing today? Good. Just off to a little cave. Oh, that's nice, man. I just been picking up some people already. Man, it looks like it's gonna be an amazing party. Yeah, I think it's supposed to be like 25,000. 25,000 people. It's like the biggest one in Christchurch. Oh my gosh, they're gonna be in trouble in the end because everyone's gonna live together. Yeah, it's gonna be. You'll make heaps of money, bro. Yeah, I'm gonna make sense. Finish at 11 o'clock tonight. That's what time it finishes. So you stay on till then. Yeah, definitely. Yeah, yeah. And I made already like a 1 hour work, $60. Yeah, me. Cool. Yeah, me. So. Just from dropping people off already? Yes, right, it does. Yeah, it's 11 to 11. It started at 11, goes to 11. I'm like really excited, really like, what am I going to do with so many people, so much people now, and that's going to be nice. Yeah, I hope you guys have a good trip. Party tonight. Concert tonight. Yeah. Everything works good for you guys. Yeah. And I hope to see you guys again. Yeah, you definitely will. Yeah, probably. Yeah. Yeah. And definitely you guys are gonna see the YouTube as well on the channel. Yeah, we'll have a good look. Thank you very much. Bye bye, see you. Galera, nós estamos a 5 km do festival e tem gente andando no festival lá. A galera andando aí. Já passei por um grupo já. E agora passei por outro grupo aí. Muita gente vai caminhar. Porque vai ser difícil conseguir Uber e Uber tá muito caro hoje, né? Já fiz em 1 hora e meia, 101 dólares já. 102 dólares. Já fiz já, ó. 102. Galera, ralando pra caramba, já tô aqui já com 150 dólares já, 1 hora e meia de trabalho, e tá bombando, graças a Deus tudo dando certo, fiz alguns vídeos aí com o pessoal aqui na área, né, e esse vai ser meu sábado, dia 25 de fevereiro, um dia depois do meu aniversário agora no Brasil hoje aí, né, e esses 2 dias eu trabalhando, aí isso é a história, né, quando a gente tem alguns focos na vida, a gente acaba tendo que abrir mão de algumas coisas, né? E a minha intenção é continuar viajando na Nova Zelândia. E para viajar preciso de dinheiro, né? Eu, como vocês sabem, o canal tá aí começando. Até agora não consegui ganhar nada. Acho que dificilmente vou ganhar alguma coisa. Mas isso não é o mais importante. O mais importante é a experiência passando para vocês aqui agora. Conhecimento para quem quiser vir morar na Nova Zelândia. Ou para quem quiser sair do Brasil. Ou trocar de mudar de vida, né? Uma delas é você escolher seguir seus sonhos, né? De repente não é melhor para todos, né? Mas é melhor para você. E em cima disso, você trabalha a sua vida, a sua felicidade. Valeu? Então, tamo junto aí. Vou pegar um pessoal ali agora. Vou ver se o pessoal deixa eu filmar e contar um pouco mais a história desse pessoal que eu vou pegar agora. Tem muita gente aqui, muito jovem, muita gente bonita, muita gente legal. Não sei como eles vão estar no final da noite, né? Mas, por enquanto, tá todo mundo ainda alegre e feliz. Com certeza, mais tarde, o pessoal vai estar bêbado pra caramba, vai ser complicado. What's your girl's name? My name's Lily. Lily. And I'm Cassidy. I'm Leonardo. Hi, Leonardo.
people call me Leo from Rio. I'm from Rio de Janeiro, Brazil. And you guys can check it out on YouTube channel after I got my card. I'll put that on the back of my phone. Yeah, for that, and to check it out. It's gonna be on your YouTube channel. Yeah. Is it gonna be on your YouTube? Yeah. Ah! Hi, guys. Hello, thank you so much, girls. Are you guys from Christchurch or no? We're from Nelson. Nelson, do you know where Nelson is? Yeah, that's the next spot. I'm gonna go to Nelson. Yeah, but I live here now. Okay, I bought a motorhome last year. Ah, I've been traveling to New Zealand for 1 year already. Oh my god, that's so exciting. Yeah. Do you like New Zealand? I love New Zealand. It's beautiful, eh? It's amazing. South Park is just so pretty. Yeah, it's so pretty. I've never been in Nelson, that's gonna be my first time. Uh-huh. Yeah. It gets really hot in Nelson. Nelson's so pretty, you should so come. So what are you guys doing here in Christchurch? I'm studying. Yeah. She's just visiting. Oh, alright. We're friends, so I came to stay with her, but I live in Nelson. Oh, okay. So and I study early childhood. Alright. So it was a really good mix when I'm like this. Yeah. I'm a teacher midweek. Oh, I study music. Nice. I'm a teacher in the week and then like this in the weekends. Cool. Yeah. How old are your children? How old are my children? Yeah. We have 6 months till five. Okay, 6 months till five. Nice. Okay, yeah. I got a daughter as well. She's 21 years old. Oh. She's older than us. No. She's only 20. We're 20. You're 20? So I just turned 20, yeah. Okay. And I'm 20 in a week. Oh, cool. Congratulations. That's my birthday for today, actually. It's your birthday? Today, it's yeah. Good day. In Brazil, oh, it was yesterday. Thank you. Thank you. Oh, my God. Working on your birthday? Working on my birthday, but having nice people with me, you know what I mean? Good people. Oh, yeah. How old you are today? How old do you think I am? Oh, shit. 30. What? Huh? Yeah, 30. 30? No. Oh, what is it? 52. 52! What? No way. You're taking the piss. There's absolutely no way. You're taking the piss. No, I'm not taking the piss. Seriously, yeah. I was born in 71. Oh my god. See this guy. What did you say? Best Uber driver in Christchurch. What age was it? 52. 52? 52. Looks 30, right? Look at that, he's famous. How many views do you get though? I got 10,000 subscribers. Oh my god! Oh, and some video got a 30,000, some video got a 2,000, depends on what we're talking about. No way! Yeah, I'm not famous, Leo, but do you want to say hi to my Snapchat story? Yes, hello guys, say how hello. You doing? I'm Leo from Rio. This is Leo, we're going to be on YouTube. Yeah, this is Leo from Rio. What's your YouTube page called? Leo from Rio. Leo from Rio. So the guys told you we're going to be 25,000 people tonight. 30,000. Yeah, 30,000. There's 2 years of tickets sold out. Yeah. Oh my gosh! Galera, olha só o pessoal aqui na bicicleta. Chama-se Bia. Bia Bicycle. Ah, you're gonna be on YouTube! You're gonna be on YouTube! Yeah! Hope you see your girl again. Yeah, and if you don't see her again, you guys can see your girls on the YouTube, okay? The best Uber driver in Christchurch. Thank you so much. Subscribe, like, and comment down below. Where will Leo go next? Thanks for that, girls. That was nice. So kind. Bye bye. See you. Bye. $229, 2 horas trabalhando. 110 dólares por hora. 114 dólares por hora. Tá ruim pra vocês ou tá bom? E a galera chegando. E ó. Já tô com 1530 já. Comecei com 1300, né? Na verdade, eu já tenho 150 dólares em dinheiro. Eu fiz umas viagens em dinheiro, então 229. Aí eu venho aqui, ó. Aperto wallet, que é carteira em inglês, né? E aparece o valor total que eu já tô já. Acredito hoje que vai bater 2000 tranquilamente. Tranquilamente. Mas vamos ver. Deixa acontecer a noite ainda, que até agora ninguém chamou mais não, né? Tá bombando ainda, ó, pelas cores aqui que você vê aqui, ó. Laranjado tá bombando, mas ninguém tá chamando, não. Vou mostrar pra vocês como que vai ser a festa aqui hoje, aqui, ó. Já fiz um voozinho de drone. Então, o local do evento aqui no Hagen Park. E fica aqui no centro, já mostrei o parque pra vocês, onde fica o Jardim Botânico.
isso aí. Vou voltar para trabalhar no Uber ali. Mostrei um pouquinho para vocês das festas aí. Essa festa custa $250 para entrar. Fiquei sabendo que no câmbio negro estava custando $900 por um ticket. E deixei já uma opção de gente aqui, uma galera legal, vocês viram aí no carro e tudo mais. Vamos que vamos. Valeu, continuar trabalhando que hoje é dia de ganhar dinheiro. Então, parei aqui agora no BP, que é um posto que tem aqui que eu geralmente tomo meu café, né? Vocês devem ter visto nas minhas viagens aí, sempre paro. E vou mostrar, já fiz $352. E aqui na semana já estamos com 1.653, né? Mas dá um pouquinho mais, um pouquinho só. Não, aqui não. E aqui eu tomo na semana, na carteira, 1.653, é isso mesmo. Então eu já trabalhei praticamente 60 horas, tô com 1.653, mais $150 aqui na carteira, que eu ganhei de gorjeta, né? Tá aqui o dinheiro aqui, ó, pra provar pra vocês. Tá até misturado, ó, nenhum meu dinheiro, vou pegando, vou botando aqui. Que daria 1.803, né? Com $150. Mas eu tô pensando o que fazer, né? Por quê? É uma festa que vai sair agora 30 mil pessoas, daqui a 2 horas mais ou menos, né? Agora são 9 horas, então termina 11 horas, né? Daqui a pouquinho já começa a sair, 9h30, 10 horas já começa a sair a galera já. Vai ser aquela loucura e não sei se vai ser seguro ou não, se vai valer a pena. Eu vou dar uma olhada, dar uma constatada. Eu já fiz $1.800 essa semana já, não é meu recorde é $2.100. Eu achei que fosse bater meu recorde essa semana. 2.200, 2.300, mas eu acho que eu não vou bater, até mesmo porque eu não vou trabalhar até a tarde, que parece que o negócio vai ficar estranho. Mas deixa eu tomar meu café ali, que já chegou uma porção de gente aqui agora aqui, e vai me atrapalhar meu café aqui. Fala aí, moçada, beleza? Então, terminando aqui meu dia de trabalho, sábado à noite, morto. E consegui praticamente aí concluir minhas metas, né? E aqui tem $600.52. E como eu já falei com vocês, eu recebo sempre um dinheirinho cash, né? E eu recebi $100 hoje numa viagem. Na hora que acabou a festa, o nego tava desesperado pra ir embora. O cara me ofereceu $100 porque não tava conseguindo Uber, né? Eu tava com a chamada, cancelei a chamada. Aqui, $100 aqui, ó. 50, 50, é, recebi hoje, as notas aqui são tudo em plástico, né, parece plástico aqui, 50, mais uma de 10, 60, 80, mais 20, 100, 120, 140, eu gastei mais $10 aí, algum dia no café aí, e mais os 50, 100 aqui, vai dar 250. E aí vou mostrar pra vocês, total que eu já tenho, né? Comecei com 1.300 hoje, 1.300 mais os 600, vai dar total hoje aqui, eu venho aqui na minha carteira, wallet, que é carteira em inglês, então vamos lá, tem 1.904, né? 1.904 mais 250, que tá aqui, vai dar 2.154. Isso aí é para vocês conhecerem um pouco mais da minha rotina, né? Parece que eu tô querendo me mostrar, né? Ou me mostrar aí que eu, né, ganho grana, mas esse dinheiro já tá todo já comprometido já. Não tem jeito, tem que pagar uma porra de conta e imposto e tudo mais. Mas vou deixar de conversa fiada, eu vou dormir. Valeu. Até amanhã então. Até mais. Valeu, galera. Então começou minha semana na terça-feira, né? Segunda-feira eu geralmente tiro de folga, aí vem aqui, deu $271, fiz mais um cashzinho de 30 ou $40, recebi uns gorjetas também, né? E aí trabalhei, nesse dia trabalhei 9 horas, fiz 27 pontos, 15 viagens. Aí na quarta-feira, que é o Wednesday, né? Eu fiz $299, quase 300, deve ter feito alguma coisa também no cashzinho, gorjeta, uns 20, 30 dólares, e foi isso aí. Aí na quinta-feira, $364, né, já subiu bastante,
Acho que nesse dia eu fiz 50 dólares também em cash também, tá? Aí sexta-feira, 367 dólares, né? Como vocês podem ver aí. E mais um cashzinho também, acho que foi 20 dólares, uma coisa assim. Aí sábado, que foi o melhor dia, 600 dólares e 52 centavos, né? 11 horas trabalhando, 180 pontos, 32 viagens, né? E aqui eu fiz mais 100 dólares cash. Deu total 2.276 dólares e 24 centavos. 24 de novo, meu aniversário. Que loucura, hein? Muita coisa com 24, né? Coincidentemente ou não, mais um número 24. Então acho que vou ter que jogar no bicho aí, né? Vai dar viado. Trabalhei 54 horas e 19 minutos. Foram 140 viagens. 424 pontos. Caramba, tudo 24. Que loucura, gente. Que coincidência, brother. E esse dia eu fui pegar uma pessoa na casa 24 que era um brasileiro. Cara lá do sul. Tá vendo aqui, recebi 54 de gujeta, só faltava ser 24 também. O trabalho foi muito bom, muito produtivo. E valeu a pena, com certeza. 54 horas de trabalho, se dividir por 2.000 e pouco, aí dá quase 40 horas por hora, né? Praticamente, que é um salário muito bom. Dessa grana aí eu vou pagar 20% pro governo, né? Então dos 2.026 dólares vou pagar 20% pro governo. E gasto mais ou menos aí de gasolina, que é um carro híbrido, né? Gasto de gasolina aproximadamente 170. E eu sempre tiro mais ou menos quando 10% aí do que eu trabalho, né? Pra poder botar, pra guardar pra manutenção do carro, né? Que seriam 20 dólares por semana. Dessa semana que foi, né? Vamos que vamos. Chegar agora aqui no camping. Terminando o dia de trabalho. Domingão. O dia tá bonito, vou fazer um churrasco. Vou tomar uma cervejinha hoje. Hoje é dia de cerveja, fazer um churrasquinho. Fazer um vinagrete, uma farofinha. E vamos que vamos.